Oi, Oi, tudo bem? Boa Cláudia. Sim. tarde! Boa Tudo certo, tarde. gente? Cadê a Ana Clara? Ela tá vindo. Vindo? E Sim. aí, como que vocês estão? Bem. Tem chuvinha por aí? Muito. Ah, muito não. Ontem que choveu mais. Mas tá chovendo um pouco. E o frio? Tá friozinho por aí também? Tá. Tá frio, né? Ai, Colocar um gente. Né? Gente do céu! Meu Deus, que friozinho é esse? Vão se preparando aí, tá? Vamos esperar, tem gente chegando. gente, é que Tem gente tô. chegando, é o Hector! Vamos esperar, galera. Penininha. Hoje nós vamos começar às 3 horas, tá? Mas é só hoje, tá bom? É, eu Certo? sei por quê. É porque a conexão sua André tava teve um dando. probleminha. Isso. Mas agora tá tudo certo, se Deus Tava. quiser. É por causa do tempo. Eu acho que o tempo influencia, né, Maria Antônia? Mas vai dar tudo certo. Ei, Ana! Boa tarde, Ana Clara! Tudo bem, meu amor? A Sim. Ana tá com frio, hein? A É, Ana tá com frio. Tá friozinho, né, Ana? Tá frio. que tem um jogo, tia. Tá vendo ali atrás? Olha lá. Tem Jogo sim. dos pais. Nós vamos brincar. Nós vamos Eu, brincar. o Hector, ele saiu. Saiu. Vamos esperar ele voltar. Vamos É. esperar. Espera aí. Aí, liguei mais a luz. Tá Espera. dando pra ver o jogo ali atrás? Dá. Oi, tia, Ah. que não tá pegando tanto sol ali na porta, não. É que a Maria aumentou aqui a luz. Ah, eu tô vendo, tá bem claro aí. Tá bem clarinha. Tem sol aí, gente? Não. Tá Essa nublado. luz do celular tá só nublado. É a claridade, né? Do tempo.
Vamos só esperar aí da nossa hora para a gente começar às 3 horas, tá bom, meninas? Vamos esperar Tá. para ver se a gente, tá? E aí nós já vamos começar, ok? Ok. Hoje a língua portuguesa, vão se preparando aí, pegando livro, pegando material aí de vocês, lápis, borracha, tá bom? Tudo que vocês vão precisar para nossa aula, ok? Tá. Vamos aguardar, galera. Tira o som do celular, Maria. Ah, vou tirar. Não, peraí, peraí. As crianças estão demorando, chega. Qual é que estou chegando? Ah, Lucas também. É, Lucas também. Estão chegando, minha gente. Oi, oi. Boa tarde. Boa tarde. Boa Tem gente tarde. aí? Oi, boa tarde. Bianca não chegou. Bianca, tu É, tá com frio, hoje... é? Que tô, nossa, é que tu tá com frio, hein, Lucas? Tudo bem, gente? Ah, tá friozinho, né, Ai, que tô... O Hector tá até É. lá, tá preparado pro frio. Eu assisti a sua aula que você tava de sexta-feira. Você ia me perguntar o que é mesmo? Ah, sua avó tinha sítio, que um dia a gente tá, né, fazendo uma atividade, aí falou, avô de Lucas tinha um sítio. Atividade, né? É. É verdade, Lucas. Ele ficou de te perguntar. Aí, viu, Quer dizer, eu e minha mãe têm, não meu avô. Hector? Ouviu, Hector? Matou a curiosidade do Hector. O Hector queria saber. Então, olha só, gente, prestem atenção. Hoje a nossa aula vai começar às 3 horas, mas é só hoje, tá bom? É só hoje. Ana Clara e Maria Antônia. Oi. Hoje eu fui lá na visitar a polícia rodoviária federal. Eu acho que eu vou ser. Olha, viram, gente? Ouviram? Você viu, né, de André, as fotos? Sim, eu vi. Olha, eu vi. Gente, então olha só uma E informação. hoje ainda vou na PM. É, você tá demais. Meu Deus. Gente, só hoje que a aula começa às 3 horas, tá bom? Os outros dias é o horário de 2h30, tá bom? Ok, galera? Só tá Ok. assim, 3 horas a 3h40, tá bom, gente? Ok? Vão pegando aí o material de vocês, é livro de língua portuguesa. Peguem aí lápis, borracha, tudo que vocês vão precisar, tá bom? Para nossa aula. Ok? Então vamos iniciar. A minha Olha só. borracha, tia Cor. Tô Tia, vendo. fala um pouquinho mais alto. A tia Andréia? É. Olha só, deixa eu só falar uma coisa para vocês. Hoje nós vamos iniciar a nossa aula com um jogo. Com um jogo. Esse jogo tá aqui atrás da tia Andréia. Dá uma olhada, gente. Olha lá. Jogo dos iguais. Jogo dos iguais. Vamos tirar uma foto antes? Todo mundo dando um sorriso para a gente participar do jogo. Sorrisão. De novo. Foi. Gente, presta atenção, galera. 10 minutinhos para a gente brincar. Como que vai funcionar esse jogo? É o jogo dos iguais. Olha lá, jogo dos iguais. Ali naquele quadro tem números de 1 a 30. Cada um de vocês vai ter direito de ir falando um número, dois números. Por que dois números? É como se fosse um jogo da memória, um jogo da memória de, por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Ali vai ter o nome cão
e cachorro, que significam a mesma coisa. Boa tia, Matheus chegou. Boa tarde, Matheus. Então, prestem atenção. Vocês vão falando os números. Matheus, André está explicando um jogo, tá bom? Que nós vamos brincar agora, no início da nossa aula, tá bom? Esse jogo tem a ver com o conteúdo aí da aula de vocês, tá? Que tá aí no livro, ok? Então, agora, vocês vão falando os números para a tia Andréia, de 1 a 30, para tentar acertar, como se fosse um jogo da memória. Por exemplo, ali vai ter cão e cachorro. Eu tenho que encontrar palavras e figuras com nome diferente, mas que significam a mesma coisa. Tia, Deu mas e pato? Oi? Se tiver pato? Vamos ver quais palavras vai ter aqui. Vocês vão conseguir identificar essas palavras, esses nomes que são parecidos, ok? Vamos começar? Então Mas, vamos lá. tia, não Primeiro, entendi. ó, vamos começando só para vocês irem entendendo a brincadeira. Posso explicar, tia Andréia? Ó, presta atenção. Cada um vai falar dois números de 1 a 30. Vamos começar a brincar para vocês entenderem, tá bom? Vamos lá. Começa, Hector, falando. De 1 a 30. Vamos lá, Hector, vou levantar. Tia, como assim? Vai falar para a tia Andréia dois números de 1 a 30. Tá. Vamos lá. Um. Garoto. Já disse, até aqui. E 15. Garoto, ó. Garoto. Eu peguei um chinelo, vou bater na frente. 15, vamos ver. Então eu tenho que achar o quê? Parecido com garoto. Não, Geladeira. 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 É parecido o nome? Não, não é. Fala para tia Andréia agora, Lucas. Dois numerais, Lucas. Um. Garoto. E Dois. dois. Cão. Garoto e cão. É igual? Não. Não. Fala para tia Andréia. Maria Antônia, fala para a Andréia dois números. Três e cinco. Três. Automóvel. Cinco. Refrigerador. Não. Refrigerador e automóvel. Não, né, Não. gente? Nada a ver, né? Vamos continuar. Ana Clara. Dois numerais. Oito porque você pode e mostrar isso sete. não. E sete. Televisão. Sete. Distante. Não esquece não. Distante. Televisão. Não, né? Nada a ver. Fala para tia Andréia, Matheus. Fala para tia Andréia, Matheus. Dois números de 1 a 30. 12 e 25. 12, longe, longe. E 25, garota. Olha só, a tia Andréia vai procurar aqui, só para vocês entenderem a brincadeira. Calma lá. Aqui, ó. Olha só. Refrigerador e geladeira. Eles Tia! significam a mesma coisa. Olha lá. Eu Estão entendi. Tia! entendendo? Estão entendendo? Esses dois não estão valendo mais, tá? Tia André vai retirar. Tia! Oi? Eu ia falar esse. Olha lá, agora vai sobrar os outros, ó. Tia André retirou. Pode começar para a tia Andréia falando? Todo mundo falou, né? Agora é o Hector. Fala para a tia Andréia, Hector. Um.
E vinte. Garoto e ruído. Olha lá. Garoto e ruído. Não, né? Não. Fala pra tia Andréia agora. O Lucas, dois números. Eu ia falar da geladeira. Você ia falar da geladeira? Vou chegar mais perto. Fala. Vamos lá agora. Dois. Um. Garoto. E dois. E vinte. Vinte. Ruído. Garoto e ruído. Não, né, gente? Vamos lá. Maria Antônia, pode falar. Agora eu. Bianca chegou. Ei, Bianca, boa tarde. Nós estamos jogando. Vamos lá. Maria Antônia. Tá. 1 e 25. Um garoto. 25. Garota. Garota. Não, né? Porque é garoto. É menino, garoto. Né? É. Vamos lá. Vamos prestar atenção. Ana, fala pra tia Andréia, Ana. 10 e 20. 10. Calma lá. 10. Encontrar. Nós temos que encontrar. E a próxima? 20. 20. Encontrar e ruído. Não, né, gente? Encontrar e ruído. Não. Não. Quem ainda da rodada? Matheus agora e depois a Bianca. Tá bom? Matheus. E aí, Matheus? Fala mais alto. Olá. Matheus, números, olha lá, de 1 a 30, menos o 5 e o 15. Bora? Fala alto pra tia Andréia. 25? 25. E o outro? Garota. 12. 12. Garota é o 25 e 12. Longe. Longe. É. Vamos começar agora. Bianca, você. Números de 1 a 30. Nós estamos falando de nomes que são diferentes, mas que significam a mesma coisa. Por exemplo, garota, menina. Significa a mesma coisa. Entendeu? 20. Vamos lá, fala. 1 e 20. 1 e 20. Garoto, 20. Ruído. Ruído. Não, né, gente? Não. Agora vamos lá. Hector, fala pra tia Andréia. Tia, não fui. Não foi na rodada, você não? Você foi, Lucas. Agora nós começamos... É a nova rodada agora, tá bom? Hector, depois você. Fala, Hector. 1. 1, vocês podem falar outros números, tá, gente? Pra ir descobrindo o que 30. Tem. 30? 30. Perfume. Perfume. 30. E o outro? Perfume. Eu já falei, tia, os dois. É qual? 1. Hector, número 1? É. Garoto. Não são parecidos, né? São coisas diferentes. Lucas, última rodada, gente. Lucas. E 5? 5.
5 já foi, Lucas. Ah, já foi? Já. O que você achou? 15 e 20. O 15 já foi também. Vamos lá pro 20. Ruído. Fala outro numeral. Ruído. 8. 8. Televisão. Televisão. Olha, olha. Maria Antônia, você. 6 e 7. 6 e 7. Carro. Carro. 7. Distante. Distante e carro. Olha lá. Nós temos que achar. Ih, vai ser mais um. Calma lá. Agora é Ana Clara. Ana, você. 11. 11. Comida. Comida. E aí? E 16. 16. Cachorro. Cachorro. Viu? Todo mundo já foi nessa rodada? Tia, olha, deixa eu ir mais uma vez. Ô, tia. Só um minutinho, galera. Ô, tia. Vou guardar aqui o jogo pra gente brincar depois de novo, tá bom? Tia, deixa eu fazer uma vez. Oi. Deixa a Bianca foi? Oi, peraí. Hector, fala. A Bianca já foi? A Bianca foi uma vez, que ela chegou depois. Ah, já foi uma vez. Presta atenção. Deixa eu ir mais uma vez. Ó, olha só, Lucas. Agora o Tio André vai explicar para vocês algumas atividades do livro. Depois nós vamos retornar aí para o jogo. Porque esse jogo que o Tio André deu aqui para vocês, ele tem um significado. Vocês vão entender por que que o Tio André jogou com vocês o jogo dos iguais, tá bom? Não, okay? Mas tia, vocês vão trocar os papelzinhos? Vai continuar desse jeito aí, para vocês continuarem tentando acertar, ok? Então vamos lá, vamos tirar só mais uma foto que a Bianca chegou? Bianca não estava aí, vamos tirar de novo? Todo mundo sorrindo, e sorriso meninas, todo mundo... Que tia André vai tirar mais uma foto. Vamos lá? Sorrindo! Outra vez. Pronto, gente. Gente, livro de português aí. Prestem bem atenção. Na aula anterior, olha lá. Tia André vai abrir. Acompanhem aí, tá, gente? Olha lá, língua, aula de língua portuguesa, gente. Antes da gente começar mesmo a entrar no conteúdo, a tia Andréia, olha só o que aconteceu. Um colega de vocês, né? Ele fez algo muito legal. E a mamãe mandou a foto para a tia Andréia e autorizou. E aí a tia Andréia, olha lá o que a tia Andréia botou, olha lá. O Lucas, gente, a Polícia Rodoviária Federal, olha que legal. Ele fez uma visita. A Polícia Rodoviária Federal, gente, ela também é um serviço prestado à população. Olha lá. E aí, a tia André tá socializando aqui a foto do Lucas com vocês, dessa visita dele, olha, bem legal. Olha só, quem tiver uma atividade diferente, né, que tem a ver com conteúdo, foi lá, fez, pode aí pedir pra mamãe enviar pra tia Andréia, tá? E aí a tia Andréia pede autorização pra gente estar fazendo isso aqui, olha, que legal, socializando com vocês, tá? A atividade que o Lucas realizou, isso aqui foi uma atividade que o Lucas realizou. Tem a ver com o que nós estávamos estudando. Tá bom, gente? Ok, ok? Gostaram? Tá bom? Vocês também podem aí estar fazendo isso, tá? E enviando aí para a tia Andréia também, ok? Só falar com a mamãe, conversar. E a tia Andréia também faz a socialização aqui com os colegas, tá bom, gente?
Gente, aí na página 41 do livro, né, nós só vamos relembrar esse texto aqui. Macaco quer banana? Tá perguntando. É um texto de divulgação científica. Na última aula, nós realizamos a leitura. Nós só vamos relembrar agora do que esse texto fala. O que, que ele fala? Ele fala de quê? Que o macaco ele gosta de banana? O macaco quer banana? Ele só come a banana? Ou ele come outros tipos de alimento? Sobre o que, que fala esse texto? Nós temos aqui... É sobre o quê, gente? O macaco! Sobre o macaco, né? E aí, olha que coisa bem interessante que fala aquele texto, veja bem, ó. Que ele, olha lá, engana-se quem acha que... quem pensa que a banana é o seu prato favorito, olha só, né? Então tá falando de quem aqui? Quem, gente? Macaco! Macaco, é do macaco, não é mesmo? Né? Tá falando aí, engana-se quem acha, quem pensa que bananas são seu prato favorito. O hábito de o homem alimentar outras espécies é que acostumou, gente, os macacos a terem acesso fácil à comida. Principalmente as bananas, né? Que são baratas. Olha lá, mas poderia ser outra fruta, explica a Leila. Então, poderia ser outra fruta. Não especificamente, somente a banana. Certo? Nós estamos aqui relembrando esse texto aqui. Tá bom, gente? E mais quais pontos aí principais nós temos nesse texto, galera? E aí? O início do texto aqui fala, se você trabalhasse em um zoológico e tivesse, olha lá, que alimentar os macacos, o que escolheria para dar de almoço a eles? Está perguntando. Apóstolo respondeu, bananas, né? É que, olha só, eles adoram a fruta, mas por quê? Né? Aí a bióloga aí, né, foi a Leila. Né, a Leila, ela é uma ecóloga, né? Ela foi explicar, olha lá. Para achar a resposta, conversei com a Leila, a Leila Pessoa, do Instituto de Biologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E ela contou que os macacos são animais frugívoros, ou seja, se alimentam de frutas. Por isso, eles gostam tanto de bananas, certo? Eles adoram as bananas, tá? Então, aqui, Tia André só resumiu para vocês, para relembrar esse texto aqui, tá bom? Porque agora nós vamos lá para as perguntas sobre o texto, que estão lá na página 42. Então, abram aí o livro de vocês, na página 42. Todo mundo abrindo aí, gente. Lá na página 42, olha só o que está dizendo aqui. Olha lá, no número 2, atividade 2. Releia este trecho e responda as questões. Esse trecho aqui, ó. Esse trecho aqui que Tia André vai destacar aqui. Olha lá. Estão vendo? Tia André tá destacando. Olha lá. Eu gostaria que a Bianca lesse pra gente esse trecho aqui, Bianca. Qual? Esse trecho. Ah, se você zoológico e tivesse que alimentar os macacos, o que escolheria para dar de almoço para eles? Aposto que respondeu banana. É que eles adoram fruta, mas por quê? Isso, aí tá perguntando, mas por quê? Então, é esse trecho aqui que nós acabamos de ver aqui no texto aqui. Letra A. Nesse trecho, percebe-se que o autor está se dirigindo diretamente ao leitor. Grife, olha lá, grife é a palavra que deixa isso bem claro. E aí, gente, o que vocês acham nesse trecho aqui, olha lá, que está se dirigindo ao leitor? Leitor é quem lê, certo? É quem lê. Então, qual é a palavra aí que vocês acham em um texto onde dá para perceber isso, gente? Vocês terão que grifar essa palavra. Vamos até mudar aqui a cor. Vou dar outra cor. E aí, gente? Qual é essa palavra?
essa palavra que vocês acham. Ecóloga. Aê? Mas, ó, tá aqui, ó, nesse trecho aqui, gente. Tá nesse trecho aqui, tá bom? Nesse trecho. Ok? E aí? Ó, se você trabalhasse em um zoológico e tivesse que alimentar os macacos, o que escolheria para dar de almoço a eles? Aposto que respondeu banana. É que eles adoram a fruta. Mas por quê? Então, veja bem, nesse trecho, percebe-se que o autor, ele está se dirigindo diretamente ao leitor. Quem é o leitor, gente? Quem é? Nós. E se olha só. E qual é essa palavra que fala? Você. Você. Tudo bem. Porque está se dirigindo a alguém. Está falando para alguém, não é mesmo? Então... é essa palavra aqui, você, que vocês terão que destacar, tá bom, gente? Vocês terão que destacar aí, nesse trecho aí, tá bom? Ó, quem tá riscando aí a telinha da Tia André acaba atrapalhando na hora da explicação, porque acaba confundindo os colegas, tá bom? Então, deixa só a Tia André destacar aqui e explicar, ok? Tá bom, gente? Então, vamos lá. Aí, na letra B, o autor, olha lá, pede que você se imagine em uma situação. Que situação é essa, gente? Que situação é essa? Que ele se dirige falando, né? É uma situação que ele está imaginando que você, olha lá, para você. No caso, o autor está se referindo a leitor. E aí? Que situação é essa? Alguém conseguiu descobrir? E aí? Peraí, que eu tô olhando. Ok. O autor, ele pede que você se imagine. Então, olha só, você vai se imaginar em uma situação que ele está falando aqui. Eu trabalhando no zoológico. Fala aí, de novo. Eu trabalhando no zoológico. Ah, se trabalhasse no zoológico. Oi, tia. Bem, tem alguma outra situação? Não, tia André? Peraí. Não. Pera lá, gente. Oi, tia. Nossa, que acabou dando... A André tá riscando aqui, é por causa do computador que tá riscando sozinho, tá, gente? Deixa eu tentar acertar. Pera lá. Deixa eu vir aqui. Pera lá, gente. Aí. Hein, gente? Oi. Em que parte vocês estão? Nós estamos lá na página 42 do livro de língua portuguesa, Hector. Abre lá o seu livro. Eu lá sei. Lá na página 42. E aqui nós estamos na, aqui ó, atividade B, olha lá, da página 42. Atividade B, olha aqui, da página 42. Primeiro, a letra A, é, então você terá que destacar, olha lá, tia André já fez um destaque aqui, olha, porque tá pedindo para grifar a palavra, olha lá, do trecho em que o autor está se dirigindo diretamente ao leitor. Quem é o leitor? Você, eu, né? Então, é, ó, se você. E aí, tia André já destacou. Você aí no livro vai também grifar. Você vai grifar com o lápis de escrever. Na letra B, o autor pede que você se imagine uma situação. Que situação é essa? Alguém aí já deu a resposta. Se você trabalhasse no zoológico. Então, a primeira situação é trabalhar em um zoológico. Certo? E tem alguma outra situação aqui? Ou é só essa? E aí? Olha lá, gente, ó. Aqui, ó. Trabalhasse no zoológico e tivesse que alimentar o quem? Macacos. Então, essa situação aqui também é uma outra situação que vocês aí, olha lá, terão que ter como resposta da letra B. A primeira situação é trabalhar
zoológico e alimentasse quem? Os macacos. Ok, gente? Ok. Essas são as respostas à letra B. Agora, a letra C. Olha lá o que ele está perguntando. Por que o autor acredita que você escolheria banana para alimentar os macacos? E aí, gente? Por que, gente? Porque eles gostam de banana. São frutíferos. Eles são, isso aí, são frutíferos, gostam de frutas, né? E também porque eles adoram bananas, não é mesmo? É isso tudo aí que vocês falaram. Oi, Lucas. A banana é a fruta predileta deles. Isso aí. Então, isso aí que vocês vão colocar como resposta aí na letra C. Ok, gente? Vamos aí para a atividade 3. Olha lá. A questão colocada pelo autor e que vai, olha lá, e que vai ser respondida no texto é a seguinte. Por que os macacos gostam de banana? Por que os macacos gostam de banana? Porque são frutíferos. Eles são frutíferos. Muito bem, gente. E aqui na letra A... Já respondeu. Não? Olha lá a pergunta aqui, Lucas, que faz parte aqui da questão 3. Olha, quem é convidado a responder a essa pergunta? Onde a é a pessoa? Muito bem. Instituto de Biologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Muito bem. Vocês vão lá no texto, tá bom? Olha lá. Vocês vão no texto, deixa eu pegar o marca-texto aqui, e vão colocar a resposta de vocês primeiro, né? Olha lá, isso daqui, certo, gente? Porque ela é, olha lá, a ecóloga, a Leila Pessoa, certo? Então, quem é convidado a responder? É a ecóloga, olha lá, Leila Pessoa. E onde essa pessoa trabalha? Vocês já falaram aí, no Instituto... Instituto de Biologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Muito bem. Ô, tia. Oi? Pode falar. A letra C e a... O que, que é pra fazer? A letra C... Tá atrasado. A letra C, o que, que é pra fazer? Xandré vai te falar agora, Hector. Só um minutinho. Deixa eu só trocar aqui a caneta, tá bom? Pera aí. Olha lá. A letra C, vou voltar aqui, gente, só para ajudar o Hector. Por que o autor acredita que você escolheria banana para alimentar os macacos? Por que será, Hector? Ele gosta. Muito bem, porque eles adoram a banana. Então, essa vai ser a resposta, a sua resposta. Você já falou para a Xandréia. É só você escrever aqui agora, tá bom? Ok? Escreve aí no, livro, no seu livro. Essa resposta é sua. E aqui, olha aqui, tá aqui no texto, olha lá, tá no texto a resposta. Quem é a convidada, né, para responder a pergunta é a ecóloga Leila Pessoa. E onde essa pessoa trabalha? Ela trabalha no Instituto de Biologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, ok? Tia! Ok! Tia! Oi? Posso ler um negócio? É daqui do livro? Das páginas? Sim. Ah, tá aqui na página 41 e 42? Aham, tá no 41. Fala pra tia Andréia. Mas se engana quem pensa que bananas são o seu prato favorito. O hábito de homem alimentar outras espécies que acostumou os macacos terem acesso fácil à comida, principalmente as bananas, que são baratas. Bem, e eles adoram a banana. Por isso que nós associamos o macaco como alimento preferido dele, sempre a banana. Porque ele gosta muito de comer banana. Mas tá falando aqui, gente. Vamos passar adiante. O André vai passar, tá bom? Lá pra página agora.
43 do livro de vocês. Abram aí, na página 43. Olha lá, gente. É ainda sobre o texto. É ainda sobre o texto, tá bom? Ali, aqui em cima, nós temos uma pequena informação, olha lá, sobre o que significa ecóloga, olha lá, ou ecologista. É a pessoa especialista em ecologia. Viram? Oi, Hector. Eu já fiz essa página. Essa é 43? Sim. Eu também. Ótimo, então nós só vamos agora fazer as correções, tá bom? Então, eu também já fiz. Ok, gente. Ecologia é a ciência que estuda as relações entre os seres vivos, olha lá, e o ambiente em que vivem. Certo? Isso aqui é uma pequena informaçãozinha, porque tem essa palavra lá no texto, olha, ecóloga, tá? Aí na B, marque o X na alternativa correta. Convidar uma ecóloga para responder a questão. Olha lá, primeiro quadrado. É importante porque ela é uma estudiosa dos animais e do ambiente. No segundo quadrado, não é importante porque todos sabem que os macacos gostam de banana. E aí, qual é o certo? É esse é importante porque ela é uma estudiosa dos animais e do ambiente. Isso, então é o primeiro quadrado. Bradinho. X, ok. 4. Releia este trecho e grife a explicação sobre o que são animais frugívoros. E aí, vamos ler esse trecho? Letra, tia Fernanda. Ah, pode ler. Ela me contou que os macacos são animais frugívoros, ou seja, se alimentam de frutas. Por isso, gostam tanto de bananas. Ok, gostam de frutas, né, galera? E principalmente, olha lá, gostam de bananas, né? Complete a frase com a explicação que você encontrou. Olha lá. Os macacos, e aí, como que ficou aí, então... O complete, como que vocês completaram aí? Tia! Oi? Já tá acabando? Quase! Quase, quase! Olha lá! Falem aí pra tia Andréia, como que ficou aí de vocês? Os macacos? Os macacos são frugívoros. São frugívoros. Ok. Ok, todos colocaram assim? Alguém colocou diferente? Porque aqui é para completar com a explicação que você encontrou, ou seja, né? Cada um achou uma explicação sobre esse trecho aqui, ó, e completou aí com a sua resposta, ok? Ok. Certo? Então vamos lá para a atividade 5. Alguém quer falar alguma coisa? Não. Que? Então vamos para a atividade. Oi, Lucas. Eu já fiz a página 45. Ótimo. Muito bem. Eu também já fiz. Eu também. Ok. Então vamos lá. Ô, tia, eu não fiz não. Você não fez não? Não tem problema. Nós vamos chegar lá. Bom, se não der tempo hoje, na próxima aula nós vamos dar continuidade. Releia essa frase e marque a alternativa correta. Olha lá. Mas se engana quem pensa que bananas são o seu prato favorito. Primeiro quadradinho, bananas são o prato preferido dos macacos. Segundo quadrado, bananas não são o prato preferido dos macacos. E aí, qual é o quadrado que está a resposta correta? É o primeiro ou é o segundo quadrado? Primeiro! Primeiro. Primeiro quadrado. Então, vocês vão marcar o primeiro quadrado, ok? Então, vamos lá. A próxima página aí, olha aí, é a página 44. Ainda continuando aí, gente, olha lá, sobre a interpretação, certo? Do texto lá da página 40 aí. Qual é a página, gente? 3. 41. Texto da página 41. Tá bom? A tia Andréia está ajudando vocês aqui nessas questões, porque são questões de interpretação, tá bom? Então é importante a gente rever, olhar a resposta, quem não fez ainda analisar,
para responder depois, tá bom? Por isso que a tia Andréia está com vocês aqui. Oi! É a página 44, eu já fiz também, tá? Então, tá ótimo. Eu também. Tá bom, então. Vamos só, então, socializar. Ó, quem acostumou os macacos a comer bananas? Por quê? Então, Os gírus. Ó, vamos novamente ler a pergunta. Quem acostumou os macacos, olha lá, a comer bananas? Por quê? As pessoas. Lá no texto, tem um trecho que fala sobre isso, né? Olha lá, o hábito de alimentar, o homem. Ele que tinha esse hábito de alimentar, certo? E aí, logicamente, o macaco, ele adquiriu esse hábito. Então, quem acostumou os macacos a comer bananas? O homem, o próprio homem. Oi? A gente colocou as pessoas porque, tipo, não é só os homens que podem fazer isso. Exatamente, é verdade. Isso. É porque quando a gente fala de homem, ele está se referindo homem, pode ser mulher, pode ser criança, certo? Então, quando fala homem, se refere a qualquer ser, né? Da espécie humana, claro. Ok? Ok. Então, sim, aí, sim. Ó, o ser humano, ok. É porque... E por quê, gente? Lá no texto fala que a fruta é o quê, gente? É porque ela é uma fruta. Porque ela é uma fruta. É também, mas lá no texto diz que porque é uma fruta barata? Sim! Sim! Sim. Okay. É uma fruta barata. É uma fruta barata. É isso aí. Muito bem. Então, a resposta é, olha lá, o ser humano, porque é uma fruta barata. Ok, gente? Ok? Tia. Fala, Lucas. Quando eu li esse negócio de barato, eu achei que era barato de verdade, nojento, que vem de esgoto. Não. Barato de ser... Valor, questão de valores. Entendeu, Lucas? Ô, tia. Atividade 7. Oi? Ô, tia, mas é barato e não barata. Sim. Não é barato, porque banana é barata. Não faz sentido. Porque é a fruta. É menino, banana. Entendeu? Se refere a... Por isso que ela é barata, entende? Ok? Tá concordando. Porque é a barata. É barata. Mas não significa que é a fruta. Entendeu? A fruta não significa que é a barata inseto. Ok? Entendido, Hector? Sim. Aí na atividade 7... Bota quieto hoje. Olha lá. Tia. Oi. Matheus, tá aí, 6 é o quê mesmo que eu já esqueci? O 6, olha lá. O ser humano que acostumou, certo? Foi ele que deu esse costume aí para os macacos. E por quê? Porque a fruta é uma fruta barata, certo? Porque é uma fruta barata, ok? Ô, tia, aí, o ser humano é o quê mesmo? Ó. Quem costumou os macacos a comer bananas? Aí você vai responder. O ser humano. Ou as pessoas. O homem. Ou as pessoas, tá? Ponto. Aí depois você vai responder por quê? Porque é uma fruta barata, né? Porque é uma fruta barata, a banana. Ok? Porque, gente, essas perguntas aqui, elas são referentes ao texto, ok? É uma interpretação lá do texto. Tá certo? Então, se vocês olharem lá no texto, ele vai ter essas informações que vocês estão respondendo. Certo, gente? Certo. Ok. Então, nós vamos parar, gente, aqui na atividade 7, tá bom? Da página 44. Ok? Voltei, gente. Voltei. Nós paramos lá na atividade 7 da página 44, tá bom? Ok, gente? Ok. Bem,
Na próxima aula nossa, nós vamos dar... E o jogo? O jogo vai ficar para a próxima aula, nós brincarmos de novo, ok? Nós vamos brincar novamente, tá? Oi? Ô, Bianca, tia, vou te ligar. Hoje é o meu aniversário. Ô, tia. Assim, um de cada vez, gente. Lucas primeiro, Lucas. Fala, Lucas. Lucas? Vai mudar os papelzinhos ou vai deixar do mesmo jeito? Eu acho que eu vou deixar do mesmo jeito, tá bom? Fala, Bianca. É, hoje é o meu aniversário. Gente, vamos cantar parabéns a Bianca? Sim. Um, dois, três. Parabéns pra você, nessa data querida. Viva Bianca! Viva! Vivi, eu vou te ligar. Beijo, meu amor. Parabéns, viu? Um beijo. Gente, nós terminamos a nossa aula, tá bom? Ok? Senão acaba, né? Logo em seguida da tia Andréia, também tem um outro professor para dar outra aula. Tá bom, gente? Então, até a nossa próxima aula. Tia Andréia espera todo mundo na nossa aula, tá? Beijo, meus amores! Tchau! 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 Tchau, galerinha! Tchau!